Olá, tudo bom? Eu sou a Renones e tenho esse canal para falar sobre minimalismo, te ajudar a economizar e ser muito mais feliz nessa vida. Pois bem, o vídeo de hoje vai ser bem diferente do convencional. Eu deixei aberto uma caixinha lá nos meus stories, se você ainda não me segue no Instagram, segue lá, renones.com.br, e pedi para vocês deixarem as perguntas que vocês querem saber da minha vida. Pois bem, perguntas pra caramba, super legais. Então eu vou pedir pro diretor barra namorado ajudar e detalhe. Eu não sei, a maioria das perguntas chegaram lá, eu não fiquei olhando porque eu queria realmente surpresa aí, pra ser bem natural e espontânea pra vocês. Então, Tatá, segue aí, solta a primeira pergunta. Como você faz para equilibrar vida pessoal e trabalhar muito? Uau, bom, já começou com pancadaria. Hoje a minha prioridade na vida é o trabalho, a gente tem fases, né, gente? Quem é mãe, eu tenho muitas amigas da minha idade que são mães recentes, então cada uma tá numa fase diferente. Eu tô na fase de priorizar total o trabalho. E nesse momento eu tenho o trabalho da loja, que é extremamente importante, é a minha base, e tenho o canal, né, que tá vindo com um monte de coisa nova, que também é extremamente importante pra mim. Então é o seguinte, hoje eu equilibro da seguinte maneira. Eu divido meu tempo de trabalho durante a semana em 12 horas, sendo em uma média de 7, 8 para a loja e o resto para o canal. Claro, com intervalo para almoço e tal. Treino, né, que eu considero vida pessoal, mas tem a ver com o meu trabalho também, porque eu vendo equipamentos fitness, então eu tenho que estar saudável, eu tenho que praticar esporte, estar na academia faz parte do meu trabalho, de certa maneira. O namorado participa muito, porque o Tatá é meu sócio no canal, então ele me ajuda muito. Tudo, né, ele participa extremamente tudo que tá acontecendo, a gente tá com um projeto aí pra acontecer, ele faz parte, então a vida pessoal nesse momento se casa, isso é muito bom. Então hoje, meu foco principal é trabalho nesse momento, eu tô extremamente dedicada, mas consigo ter a vida pessoal aí junto, porque ele também tá nessa fase muito importante. E o fato do Tatá ser triatleta, muita gente sabe, ele é triatleta, pratica Ironman, provas de longa distância, ele tem que treinar muito, então ainda que resta esse tempo livre aí pra eu trabalhar mais ainda, focar nas minhas coisas, já que ele tem esse tempo aí de treinar, principalmente no final de semana. Hoje em dia eu tô trabalhando praticamente sábado e domingo, então as coisas estão na correria. Mas faz parte, eu entendo que é uma fase e logo tudo fica mais calmo. A próxima pergunta da Ana. Como você faz com a organização de casa, trabalhar fora e ficar sempre gata? Uau! Obrigada pelo gata, Ana, primeira coisa. Gente, isto pra mim ainda não tá muito organizado na vida, não. Porque é o seguinte, por exemplo, eu acabei de fazer a reforma daqui, como vocês sabem, vou deixar aqui quem não viu, né, o vídeo da reforma do meu closet, que eu fiz esse espaço aqui realmente pra isso. É o meu closet barra escritório barra estúdio, eu fiz pra poder ter o meu caos, a minha bagunça em casa, nesse lugar, pra não ficar carregando câmera pra sala, luz pra sala, que era o que eu fazia antes, pra ter a parte da casa organizada, né, área social, tipo sala de jantar, cozinha, e minha bagunça aqui, porque eu tava muito incomodada com isso, sabe? Eu ficava carregando as coisas pra todos os lados, isso tava me deixando totalmente bagunçado o dia inteiro. Então a questão da casa é muito isso, sou só eu e o Tatá em casa, o que facilita bastante, ele me ajuda muito, né? Tatá aí é mão na roda, ele, tipo, parte de cozinha, ele que faz muito. Louça, que eu detesto lavar louça. O que vocês mais odeiam fazer em casa? Vocês não têm noção, uma das coisas que eu mais odeio é lavar louça. Então, assim, isso é uma coisa que ele faz muito, eu deixo muito na mão dele, ele dá super conta. E a gente vai se ajudando, a gente divide muito as coisas aqui. E tem uma ajudante, a Tati, que eu amo. Tati, ela é maravilhosa, gente. Ela é incrível, a gente é apaixonado pela Tati. E ela nos ajuda nas quartas-feiras, então isso também é uma mão na roda. Sobre ficar sempre gata, eu vou agradecer muito, né? Tô com os 37 aninhos aqui. Bom, eu tenho uma rotina de treino, que eu tento treinar uma hora por dia, né? Não é sempre que eu consigo, mas vou pra academia ou aqui no prédio, me viro, mas a academia pra mim faz muito bem, indiferente só físico, mental. Tem o yoga, que eu amo, e eu acredito que a beleza vem de dentro, e o yoga traz isso pra gente, então a gente fica mais bonita quando a gente pratica yoga. Eu me cuido bastante, mas acho que sem exageros, adoro um creminho, né, sempre falo isso pra vocês, e amei o elogio, é claro. A próxima pergunta da Clau. Como aplicar o minimalismo nas amizades? Tipo, pessoas que querem te ver endividado. Uau! Clau, calma, cai fora dessa amizade. Isso daí não é amizade, hein? Porque é o seguinte, não sei qual é o contexto maior, assim, dessa pergunta. Amizade, depois que eu comecei a adotar o minimalismo na minha vida, a amizade tem tudo a ver também. A gente tem que fazer o filtro também. Não é só nas coisas físicas, não. Nos relacionamentos, principalmente. Nesse caso, por exemplo, né, amizade. Que tipo de amizade é essa que não quer te ver bem? Então já corta. Mas eu tenho amigos barra colegas, vamos falar assim, que às vezes eu encontro mais em bar, eu me divirto mais em restaurante, ou saio, ou era aquele que eu saía pra balada antes. Hoje eu acabei perdendo às vezes o laço, porque a vida tá diferente.
Então, às vezes tem amigos que são aqueles amigos de contar segredo, mas que a vida é super corrida, que a gente não se encontra tanto. Tem aquele amigo que a gente às vezes encontra mais porque os maridos, os namorados são amigos. Enfim, se você tem um amigo que não quer te ver bem, que tá querendo te ver endividado, corta. É minimalismo na veia. Tira isso da sua vida, que isso é tóxico e não te faz bem. Trata bem, seja educada, mas corta. E não conta nada da tua vida não, porque esse povo aí fica pondo ziquezira o negócio. Quando a gente foca na coisa ruim, expande. Corta fora. Próxima pergunta, da Heloísa. Qual foi a viagem mais especial que você já fez? Ai, qual? São duas, tá? Índia e Bali. É, engraçado, as duas foram em 2018. E não sei qual é a mais especial, uma das duas, mas com certeza Índia ou Bali estão ali, sabe? É, são as duas na Ásia, as duas eu me redescobri. A Índia é verdade nua e crua, como eu ouvi esses dias, e é muito, muito isso mesmo, a gente se conhece como nunca. E Bali pelo paraíso, por tudo que eu vivi, fui com Tatá, foi muito incrível. Então, duas viagens da vida. Aproveitando essa pergunta, eu vou pegar a pergunta aqui da Juliane. Já viajou sozinha? A Ásia dá pra encarar sozinha? Sozinha. Duas meninas estavam no grupo com a gente estava em grupo de mulheres que não nos conhecíamos, eu só conhecia uma delas, conhecia as outras lá. Elas iam rodar a Ásia depois sozinha, mas a parte da Índia elas fizeram com a gente. Eu não recomendo fazer a Índia sozinha não, eu acho que os outros lugares da Ásia dá sim, com tranquilidade. Agora a Índia, se você puder fazer com um grupo igual eu fiz, eu recomendo. Se eu já viajei sozinha, já fui pra Nova York, sozinha, já fui algumas viagens a trabalho, mas nem conta. E agora a Índia, que eu acabei conhecendo as meninas lá, não tava sozinha, porque eu as conheci lá. Uma pergunta legal aqui da Jéssica. Como surgiu a sua vontade de gravar vídeos? Jéssica, é o seguinte, em 2011 eu montei o meu blog, eu já amava fotografia e sempre gostei dessa pegada de dar dicas, é uma coisa que eu tenho na minha essência. E aí eu montei o blog que era mais referente à moda e também à viagem, eu já viajava, mas muito menos. E aí eu fiquei todos esses anos com o blog, mas eu sempre gostei muito de falar. E aí, há 2 anos mais ou menos, a Lu e a Raíssa, a Lu Zanon, ficaram no meu pé que eu tinha que começar a fazer vídeo pro YouTube, porque eu amo me comunicar, sempre gostei de dar dica, mas a fase do blog já tinha sido superada. Eu era super encarada em ficar falando aqui na frente da câmera, então eu fui primeiro pros vídeos de viagem, que era onde eu me sinto super bem, tô acostumada, é a mesma pegada da fotografia e eu amo falar de viagem. E aí, o que aconteceu do minimalismo, e aí estou aí, fazendo os vídeos e amando. Uma pergunta legal aqui da Tatiana. Rê, fala pra gente como foi largar o direito e mudar de carreira. Nossa, esse dá pra fazer assim um belo vídeo específico. Eu vou dar uma baita resumida. Na minha vida as coisas não foram programadas, tá? Eu nunca gostei de fazer outra faculdade, então desde adolescente eu sempre soube que eu ia fazer direito. Estudei o direito, amava, não gostava sair do que eu tava vivendo. Mas tava naquela carreira bem estagnada, trabalhando na prefeitura, eu trabalhava com a parte de tribunal de contas. Era bem satisfeita, mas não me sentia desafiada. Eis que, por uma circunstância, eu advogava para uma empresa, que é a empresa que eu sou sócia hoje, e aí tinha uns contatos lá e tal. O ex-sócio, né, da empresa faleceu num acidente de carro, baita, meu amigo, né, acabou falecendo num acidente de carro, Caio. E aí surgiu essa oportunidade de eu me tornar sócia, me convidaram, e eu agarrei essa oportunidade sem nem pensar muito, foi muito louco, foi uma mudança que aconteceu um mês praticamente, foi uma barra, porque meu pai, minha família de advogado nunca aceitou, acho que até hoje meu pai ainda é meio assim, agora que ele tá aceitando, então foi tudo muito louco. Dá um belo vídeo pra eu contar, se vocês quiserem comentem aqui. E aliás, se você ainda não se inscreveu no canal, inscreva-se aqui no canal que eu vou amar tê-la aí participando da minha vida, fazendo mais perguntas, pra gente conversar bastante, falar de minimalismo e de tudo mais, de sucesso, sucesso financeiro, profissional e tudo mais. Próxima pergunta, da Maristela, curta e grossa aqui. Qual sua próxima viagem? Próxima viagem para Galápagos. Primeiro eu vou para Quito, nós vamos para Quito, pro Equador, conhecer, mostrar tudo para vocês. E depois Galápagos. Vai ser uma viagem super minimalista, com natureza, bem bacana. E eu quero trazer tudo aqui pro YouTube para vocês, muitas experiências. E aqui uma pergunta recorrente, que é da Tatiana, da Kelly, da revista Dia a Dia, da Paula... E dá 3 pontinhos aqui, não sei qual é o nome dela. Pretende ter filhos? Ai, gente, tô com 37 anos e eu não sei. Eu tô meio nadando contra o tempo, né? Minha médica, inclusive, já mandou que eu congele óvulos pra eu ficar mais tranquila. Não fiz ainda, tenho muitas dúvidas. É incrível, parece que eu tenho mais dúvidas do que quando eu tinha 20 anos, sabe? Então, não sei. Sou apaixonada, adoro criança. Mas nesse momento, tipo, pra esse ano, não tenho a menor chance. Não tenho projeto nenhum, mas tenho que decidir, né? Porque 37 anos,
Tá na hora de decidir. Você quer ter filhos, Otávio? Eu acompanho o relator. Tem outra pergunta aqui também nessa mesma linha aí. Lucinha, Paula, Tatiana, elas querem saber, não foi exatamente assim que elas escreveram, mas elas querem saber como você deu a sorte de conhecer o Tatá. Que sorte, hein, Tatá? Vou contar como conheci Otávio Lazuri, meu namorado. Então foi assim, gente. Com 17 anos, entrei na Faculdade de Direito de São Bernardo. Eu estava no primeiro ano e ele no segundo ano, eu era bichete dele, e tivemos um trilili. Ficamos a primeira vez lá no Avelinos, no Guarujá. Quem já foi, comenta aqui. Aí, o que aconteceu? Tivemos um casinho, mas não deu em nada, cada um teve sua vida. Passaram-se os anos, a gente se encontrava de vez em quando em corrida, mas assim, só oi, tchau, zero contatos. E aí eu tinha sido casada, me separei há mais ou menos uns 6 anos, eis que alguém começa a tentar conversar comigo pelo Facebook, vai lá mandando mensaginha, blá blá blá. Tá. Começamos a conversar, eu havia se separado há uns 6 meses também, um pouco menos, eu acho, na época. Né, a gente começou a conversar, saímos pra jantar, aquela coisa, acabamos ficando de novo e de lá pra cá não desgrudamos mais. Tivemos alguns momentos aí mais difíceis, pequena separaçãozinha, volta, mas faz parte, né? E aí nisso já se foram 5 anos que a gente tá junto. Tem uma pergunta da Lu aqui. Rê, qual é o critério que você usa pra saber que está precisando comprar uma roupa nova? Necessidade, aquela sensação de necessidade. Hoje, como dificilmente eu sigo moda, é muito raro eu ter aquela coisa da moda, nossa, aquela blusa da moda tá usando, eu preciso, eu quero, porque tá na moda. Mas acontece de ver, né, muita gente usando, você perceber que é legal, ter vontade de ter. O que que eu faço? Eu começo no dia a dia a pensar, se eu tivesse aquela blusa eu usaria hoje, eu vou, sabe, estudando, eu nunca vou lá e compro uma peça assim do nada. Então eu vou sentindo o que eu tô precisando, até falar, preciso mesmo, vou comprar, ter uma certeza. Então tudo é muito pensado, nada entra na minha casa, assim, no meu guarda-roupa, porque eu fui dar uma volta no shopping e acabei comprando. Não, sempre, sempre muito pensado. Uma pergunta aqui da Paula. O que você acha de gastar com procedimentos como selagem capilar, limpeza facial, entre outros? Por exemplo, limpeza de pele é uma coisa que eu não faço constantemente, mas de vez em quando eu sinto muita necessidade. Eu tenho cravinho, minha pele, acne tardia, às vezes eu dou umas mexidinhas e é uma boa físio, né, uma esteticista que salvam. Eu faço muito com a Simone, maravilhosa, que me salva vidas, então eu gosto muito. Essa parte capilar, como chama? Selagem capilar. Selagem capilar, não conheço, nunca fiz. Eu entendo o seguinte, desde que você não fique viciado nessas coisas de tratamento, achando que só é bonita fazendo esse tipo de coisa, não vire uma coisa, um gasto fixo ali, seja mais do que você ganha, que não esteja de acordo com o seu bolso, tudo bem, tudo tem que ser muito proporcional. Eu gosto de tratamento, às vezes eu sinto necessidade de fazer um tratamento ou outro estético, se o meu bolso naquele momento tá de acordo com isso, eu faço, se não, bora fechar a boca, bora cuidar em casa, né, eu acho que tudo tem que ponderar. Tem uma pergunta aqui que fala assim: como o Tatá te acompanha, curte, entende você, Rê? Você me parece ser muito independente e dona de si. Essa aqui acho que eu mesmo posso responder. Eu acho que acompanhar a Rê é fácil, é uma delícia e eu tenho muito orgulho dela. A Elaine e outras meninas aqui mandaram você fazer um tour pela casa. Ah, eu prometo que eu vou fazer. Eu tô prometendo esse tour da casa há um tempão. Eu falei que eu ia fazer só depois que eu arrumasse meu closet, porque tava muito caos. Então agora eu tô nessa fase de organização. Já fiz do closet, né? Já falei pra vocês. Quando eu terminar aqui, vou dar uma organizada na sala novamente, porque eu tô na fase de desapegar livros. Depois de terminar aqui, vou passar os livros lá pra diminuir. E aí eu prometo que eu faço. E a Nanda quer saber o que você escreve na parede do seu closet. Ah, tirei, né? Tinha um monte de coisa escrita. Eu escrevi o seguinte, mensagens, principalmente na minha fase de mudanças de gastona pra não gastona, né? Mudança pra minimalista, parar de gastar. Eu escrevia muitas frases de incentivo, então minhas metas, por exemplo, até brinquei, né, na live ontem, contei que eu escrevia muito shopping não é passeio, frases assim que fazem a diferença na minha vida. Meta, quero guardar tanto de dinheiro em tantos dias, deixar de gastar com tal coisa. Então eu escrevendo, ali eu ia mudando, não tinha nada fixo não. Era realmente pra me lembrar de certas coisas. A Jaqueline quer saber qual foi seu primeiro emprego com quantos anos? Primeiro emprego, comecei a trabalhar no escritório do meu pai aos 16 anos, né? Ele tem escritório de advocacia, comecei a trabalhar lá com ele, eu ajudava. Então eu fiz curso de datilografia, então eu sempre digitei muito rápido. Eu ajudava ele nos processos e tal, então aos 16 anos que eu comecei a trabalhar.
Vamos lá, a Marcela tá fazendo uma pergunta aqui, eu acho que você já abordou em outros vídeos, mas ela tá curiosa ainda. Como você conheceu o minimalismo? Bom, eu falei muito disso no vídeo passado, vou deixar também aqui o link, que foi um vídeo que eu contei da minha fase totalmente consumista. Foi o vídeo que eu abri meu coração aqui pra vocês. E foi muito isso, assim, eu era extremamente consumista, tava de saco cheio daquela vida, daquela coisa que eu tava sempre infeliz e angustiada com gastos, dívidas e tudo. Queria sair desse mundo, mudar isso da minha vida. E foi quando eu conheci o minimalismo, aconteceu muito na mesma época. Então eu tava na Dinamarca, tava querendo ter essa mudança, comecei a olhar livros, porque eu sempre gostei muito de livro. Eis que vi o minimalismo lá num livro, comecei a estudar sobre o assunto, me apaixonei de lá pra cá. Cada vez o minimalismo me faz mais feliz. Então bora lá, gente, a última pra fechar, hein, editor? Vamos lá. E a Vera quer saber se depois do minimalismo você ficou mais feliz. Ah, sem dúvida, gente. Eu era tão ansiosa, eu não vou falar que eu não era feliz, tá? Claro que eu era muito feliz, eu sempre fui feliz, graças a Deus. Do meu jeito, eu sempre descubro a minha felicidade, no jeito que eu tô, aonde eu tô, com quem eu tô. Eu sou uma pessoa que tem a felicidade dentro de mim, não é uma questão era ou não feliz. Mas hoje eu sou muito mais leve, hoje eu tenho muito mais tempo pra fazer minhas coisas, hoje eu dou muito mais valor pras pessoas, então os meus sentimentos são muito diferentes. Antes eu me preocupava muito mais com coisas, hoje eu me preocupo muito mais com pessoas, com experiências, com sabores, com tudo, sabe? Então tudo em volta da minha vida tá muito mais feliz, e com isso eu tenho certeza que eu sou muito mais feliz. Gente, amei. Então, ó, sigam lá no Stories. Eu sempre deixo essa caixinha aberta. Vamos fazer pro próximo vídeo aí, se vocês quiserem. Posso fazer com o Tatá, com quem vocês quiserem, o tema. Vamos trocando essas ideias, esses conhecimentos, que todo mundo cresce com isso, né? Eu adoro falar com vocês, adoro estar aqui com vocês. Bom, inscrevam-se no canal, comentem aqui se gostaram e logo tem mais vídeos sobre minimalismo. Um beijo enorme e até o próximo. Até, gente!